Será que Belo Horizonte é a melhor cidade do Brasil? Nesse vídeo a gente pegou o dia todo para experimentar algumas das melhores coisas que a capital de Minas tem a oferecer. Lembrando que essa é uma análise turística, tá? A gente tá aqui passando alguns dias e eu não tenho a pretensão de analisar toda ela. E nosso dia começou um dos pontos mais turísticos da cidade, na Lagoa da Pampulha. Então a gente tá aqui há alguns dias, normalmente a gente faz esses vídeos e é a primeira coisa que a gente faz normalmente na cidade. A gente já conheceu um pouquinho de BH, essa parte aqui é uma parte que quase ninguém vem muito, vem só pra isso daqui, que é a igreja do Niemeyer com os azulejinhos do Portinari e tudo. E é mais por causa disso, tem o Mineirão e a Lagoa da Pampulha também, que ela tem 18 km, então ela é bem gostosa também pra você pedalar. Eu, pelo jeito, eu vi alguns pontinhos de bicicleta compartilhada por aqui, você também pode alugar coisa. É gostoso, mas é isso, é uma lagoa com a igrejinha. E o Niemeyer, ele não só projetou a igreja, ele também fez, pelo jeito, todo um projeto pra região mesmo, Complexo da Pampulha. Mas é basicamente isso que tem aqui. Assim, essa é uma parte bem turística de BH, com alguns restaurantes também. Tem um restaurante que é muito gostoso, que a gente provavelmente não vai, mas chama Chapuri. Bom, uma coisa importante de Minas Gerais, no geral. Fala aí. Aldo.BH. Aldo.BH? Isso. Legal. Muito agradecido pela atenção. Boa sorte pra todos. Eita povo simpático. Seja atendendo, conversando ou só na rua mesmo. A gente tá no ponto de ônibus, mas a gente não vai pegar o ônibus porque a gente não tem como, na real. A gente não tem dinheiro. Quer dizer, a gente tem dinheiro. A gente não tem dinheiro em espécie. E não tem como passar cartão. Então, infelizmente, vai ser isso mesmo. A gente vai ter que pegar o Uber de novo por causa disso. É a única forma de transporte que você tem em BH é ônibus. Não existe outra forma. Não... Tem um trem aí, mas não tem. E é isso. E aí fica o questionamento, né? Por que que o lugar que eles falam trem não tem trem? Já parou pra pensar nisso? Pela cara do Marcos, dá pra ver o quão ruim foi a piada. Mesmo, em compensação, o Uber é bem ok, assim, de valor. E principalmente 99. 99 aqui tá muito mais barato. Se você vier pra BH e, sei lá, no nosso caso que a gente só usava Uber, por exemplo, baixa o 99 e sempre tenta ver qual que tá mais barato. Porque é impressionante o quão diferente. Daqui, a gente tava no centro e a gente veio pra cá, o Uber tava bem mais barato do que 99. A gente tá indo daqui agora e tá indo pro centro, 99 tá mais barato. Então... é bom ter os dois. Que, tipo, não é metade do preço, entendeu? Essa é a questão, metade do preço. E essa daqui é a coincidência mais bizarra que já aconteceu comigo pegando um Uber. Caraca, que coincidência. Agora você vai voltar com a gente. É, isso é difícil, hein? Na ida, pedimos Uber e na volta, 99, e o mesmo motorista apareceu pra buscar a gente. Aí, chegamos no nosso próximo destino. Checkmate. Você nunca tomou checkmate, né? Não, nunca tomei. É um mate com rum. A gente já tomou isso na Paulista, a gente toma bastante. Só que aqui tem uma coisinha diferente. O Mercado Novo é definitivamente o rolê que a gente mais achou legal de BH. Ele basicamente é um mercadão mais hipster e gourmet. E como paulistano, eu sinto inveja de não ter algo assim por lá. É melhor que o me parecia mesmo. Eu acho que ele tá um pouco mais cremoso, mas ele é muito bom. Mas é isso, né? Mate rum e agora uma rodela de limão. Uma coisa também que a gente não falou, né? Ele tá aqui nessa forma, em tap e tudo, que normalmente é a latinha, porque aqui é o lugar que vem o rum. O rum mascate é o rum que eles usam pra fazer o checkmate. O checkmate é de BH, mas ele é de BH mesmo. Mas é bizarro você parar pra pensar no preço das coisas, tipo... Esse copão aqui foi R$12. Essa é barata. É muito barato. Acho que é a garrafa. Os shots são R$10. Tem drink ali por R$16, R$20. É muito barato pensando que você tá num lugar que é muito turístico. E o Marcos pediu um Alcova Libertina, que é um maré rosa, rum mascate, carta branca, suco de melancia, suco de limão siciliano e xarope de alecrim. Diferente. E usa um rum bom. O rum é bom mesmo, né? É bom, dá um gosto muito legal. Não é à toa que BH é a capital do bar, né? É. Se em BH falta transporte público, ela não falta mesmo bar. Tem bastante coisa, muita coisa mesmo aqui. E o que é mais importante? Bar ou transporte público? Tem um ponto aí, mas realmente, sempre tem brincadeira. Aqui realmente tem muita coisa,
gastronomia no geral, e é muito barato. E o mercado novo em si, ele reflete muito isso, são coisas diferentes. E agora eu vou experimentar um negócio que eu preciso experimentar pra saber se é a melhor cidade, obviamente. Ela falou que mais ou menos uns 20 minutinhos pra eu comer uma pizza de marguerita, porque pizza é muito importante pra mim em relação às cidades, né? E enquanto isso eu vou pegar outra coisa que eu acho muito importante também, que é chopp. Eu vou pegar um chopp de BH mesmo, de uma cervejaria de BH. Então, 10 minutos da minha pizza ficar pronta e eu pedi uma cerveja. Também tem esse lance de que, igual a gente falou, que os drinks estavam mais baratos e tudo, mas são algumas coisas, e esse mercado aqui não é exatamente sinônimo de barato não, tá? Eu pedi essa cerveja aqui, 300ml, deu R$12, que é bem parecido com você pedir um chopp no Itaim, em São Paulo, alguma coisa assim, não é caro. E a pizza foi R$59, não, uma pizza barata também. Uma Session IPA da Loud, bem gostosa, bem boa. Essa daqui? Esse é o carro-chefe dele. Eu devia ter falado isso. Mais refrescante. Muito refrescante. Bom mesmo. Mais levinha também. Sim. Cara, mas tem que pegar gelo pra ele, mano. Tem umas roupas muito bonitas aqui. Cara também, né? Brechó, né? Imaginei. Tem umas peças muito diferentes, assim, sabe? É lindo demais. É caro, mas é muito lindo. Uma curadoria muito legal. Mas agora, vamos pra pizza. Leopoldina Pizza. De novo, método marguerita. Você sempre pede marguerita, porque se a pizzaria sabe fazer uma marguerita boa, ela provavelmente é uma boa pizzaria. Tá bem bonito, pizza bem estilo napolitana mesmo. Boa. Essa daqui ela tá com mais queijo, eu acho, que uma napolitana normal e menos molho de tomate. Mas eles também colocam um pedaço mesmo de tomate aqui. É diferente de uma napolitana tradicional que a gente acha bastante em São Paulo. É bem gostoso. A massa tá bem gostosa também. Ela é fina, mas sei lá, é diferente também. Assim, acho que é um pouquinho mais pesado, assim. Enfim, bem gostoso. Bem bom. O Mercado Novo tem realmente tudo possível de comida. Um outro exemplo. Esse pudim aqui. Mas olha isso! Lisinho! Lisinho! Melhor pudim? Nossa, é muito bom! Tá desviando da pergunta, hein? É muito bom! Eu juro que a gente vai mostrar outros lugares nesse vídeo. Mas antes a gente precisava fazer mais uma parada. A última coisa que a gente vai fazer no Mercado Novo antes de ir para o nosso próximo destino é pegar uma bebida com cachaça, porque precisa. Essa daqui é uma cachaça da Vargem Grande, com maracujá, a base de maracujá, pimenta verde de moça, não sei o que é isso daqui, e um refrigerante de gengibre. Isso é bom pra cacete, velho. Isso é muito bom. Eu não sou ultra fã de destilados e drinks não, mas só de chopp mesmo e cerveja. Mas isso tá muito bom. A gente acabou de sair aqui do Mercado Novo. Fica ali atrás. E agora a gente tá indo pra parte mais nobre da cidade, que é a Savassi. E a gente vai passar pelo Mercado Central também, que a gente já foi em vários vídeos, eu não vou passar nele de novo, a gente só vai passar na frente dele só. Mas sempre quando a gente passa em centro de cidade, a gente comenta de segurança. Segurança aqui em BH, pelo jeito, é bem tranquilo. A gente se sentiu muito, muito mais seguro aqui do que no centro do Rio, de São Paulo, obviamente. E de Curitiba também, que é um vídeo que a gente já fez, é bem mais de boa, bem mais de boa. Mesmo. Ah, óbvio, é uma cidade grande, é uma capital. Acho que não é pra você ficar dando mole também, que não é o 100% seguro. Mas com certeza as chances de você ser roubado aqui, acho que é muito menor do que em São Paulo, por exemplo. A gente sai do Mercado Novo indo pro próximo destino, mas antes eu preciso falar sobre o patrocinador desse vídeo e o responsável. Boa parte da gente continuar fazendo vídeos por aqui, viajando e tudo mais, que é a Insider. Principalmente com a Tech T-Shirt, a camiseta que você não precisa passar, ela não desbota e é anti-odor. Tudo por conta da tecnologia dela. E além de tudo, ela dura muito mais do que camisetas comuns. Existem outros produtos no site da Insider que tem essa mesma tecnologia, não é só a camiseta. Então se você quiser,
você pode comprar o Starter Pack que vem com a Tech T-Shirt e com outros produtos para você experimentar. Lembrando que você tem 12% de desconto com o meu cupom MASTROPIETRO12. Corre lá no site da Insider, faz um favor pro seu guarda-roupa enquanto você ajuda a gente aqui a continuar firme e forte. De volta para BH, para Praça da Liberdade, no bairro da Savassi. Os prédios aqui ao redor, eles são mais estoicos, né? E todos eles têm uma pegada mais cultural agora, ou é museu, uma coisa desse tipo, né? Pelo jeito, antigamente tinha muita coisa da prefeitura, ou era do estado, mas agora saiu tudo daqui, foi para aquela parte administrativa, né? E aí aqui ficou real só como um museu e a pracinha, assim, mais que o povo usa para tipo, fazer festa, uma coisa assim. Depois de 10 minutos e uma análise minuciosa da Praça da Liberdade aqui, a gente percebeu que ela é a parte cultural de Belo Horizonte. Acho que tem todos esses pedaços que nem a Yasmin falou, né, que eram secretarias, agora são museus mesmo. Então, a parte, se você quiser ter um rolê mais cultural e um rolê mais aprendendo sobre a cidade, a Praça da Liberdade é o lugar. E acho que os moradores, eles usam mais pra isso mesmo, pra piquenique. Tinha até uma moça tomando uma taça de vinho ali, então é bem um rolê gostoso mesmo. Lembrando que aqui é uma área mais nobre da cidade, então assim, você sente também que é uma área nobrezinha da cidade. Mas é pequeno. É pequeno, aqui, sei lá, comparado de novo. Aqui não, eu nem gosto de comparar com São Paulo, porque São Paulo é muito maior, muito mais antiga. É, a gente tem muito mais praças maiores e tudo mais em relação a isso, né? Mas é gostoso, assim, o lugar é bem gostoso, é diferente. Legal. Depois disso, nós pegamos um Uber de novo até o nosso último destino para responder uma pergunta meio óbvia. A gente veio para cá porque essa cidade se chama Belo Horizonte. Então a gente quer saber por que que ela se chama Belo Horizonte. Essa vista. Essa daqui é a Praça do Papa, que fica no bairro de Mangabeiras. Área também nobre, onde você tem uma vista realmente muito legal da cidade. Nosso resumo é que BH é uma cidade muito boa para comer e tomar bons drinks, é relativamente segura e infelizmente te faz depender de carro. Mas ao mesmo tempo, se você estiver turistando, que é a base desse vídeo aqui, quase tudo que você quiser ver vai ficar próximo ao bairro da Savassi, que você provavelmente vai ficar hospedado. Dá um like e comenta aqui o que faltou de BH nesse vídeo e assiste mais rolê dessa cidade, principalmente gastronômico.